Seja bem-vindo ao quinto dia da novena dedicada a São João Bosco, o pai e mestre da juventude. Dom Bosco é um santo muito atual e tem essa particularidade, o amor aos jovens, sobretudo aos mais necessitados. Nesta novena, trilhando este percurso de aproximação de Dom Bosco, pedindo a ele a sua intercessão, nós também queremos pedir esse amor aos jovens. Convido você a, de fato, pensar naquelas pessoas que te pediram oração nesses dias dessa nossa novena. Até o nono dia temos ainda um caminho pela frente e você pode apresentar a Dom Bosco as suas intenções. Mas de fato, para viver também esta novena, nós precisamos fazer aquilo que Dom Bosco tanto pedia, trilharmos um caminho de conversão. Dom Bosco tantas vezes propagou a necessidade de vivermos uma conversão autêntica na confissão e na adoração ao Santíssimo Sacramento. E hoje, de modo especial, vamos pedir isso, a conversão do nosso coração, que nós nos voltemos cada vez mais a uma vida de santidade, a uma vida que pede a presença de Jesus em tudo aquilo que nós fazemos, nas pequenas e nas grandes coisas. Pedimos a conversão também daqueles que estão ao nosso redor. Sempre trazemos em nosso coração o desejo de vermos aqueles que tanto amamos fazendo uma experiência com Deus. Apresente no seu coração essas pessoas, seu pai, a sua mãe, os seus filhos, aqueles que estão ao seu redor. Apresentemos também aquelas pessoas que estão junto de nós na igreja, no nosso trabalho, aquelas pessoas que às vezes você conhece no transporte público, caminhando pela rua. Todas as pessoas podem e devem se aproximar da vontade de Deus. E muitas vezes isso passa também pelo desejo do nosso coração, pela nossa oração. Então nos comprometamos a rezar uns pelos outros. Nesse quinto dia da nossa novena, apresentando as nossas intenções, agora nós vamos rezar a oração dedicada a Dom Bosco, um Pai Nosso, uma Ave Maria e um Glória ao Pai, seguido da oração dedicada a Nossa Senhora Auxiliadora. Ó São João Bosco, Pai e Mestre da Juventude, que tanto trabalhastes para a salvação das almas, sede nosso guia na santificação de nossa alma, na salvação do próximo. Ajudai-nos a vencer as paixões e o respeito humano. Ensinai-nos a amar Jesus sacramentado, Maria Auxiliadora e o Papa. E alcançai-nos de Deus uma boa morte, a fim de que possamos unir-nos um dia convosco no paraíso. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria Virgem Poderosa, Tu grande e ilustre defensora da Igreja, Tu auxílio maravilhoso dos cristãos, Tu terrível como exército ordenado em batalha, Tu que só destruíste toda a heresia em todo o mundo, nas nossas angústias, nas nossas lutas, nas nossas aflições, defende-nos do inimigo. E na hora da morte, acolhe a nossa alma no paraíso. Amém. Dom Bosco, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com gratidão, exprimo a minha alegria de rezar com você este quinto dia da novena dedicada a Dom Bosco e deixo o convite para amanhã rezarmos juntos o sexto dia. Amém.